Tarde, noite, pessoal. Eu aqui de novo para gravar para vocês aí de casa mais um vídeo. Sejam todos bem-vindos nesse vídeo de quarta-feira, pessoal. Previsão do tempo para vocês aí. Hoje o céu está limpo, com zero possibilidade de chuva no período da tarde. Máxima de 27, mínima de 24. Velocidade do vento, não temos vento. Umidade do ar está na casa de 75%. Hoje temos umidade, pessoal. E temos o quê? Coisas inéditas no vídeo de hoje. Coisas que vão falar assim, nossa, Guto, uau, que inédito. Só que não, pessoal. A gente vai lá nas galinhas lá, por causa que eu preciso tratar delas todo dia, pessoal, entendeu? Então vou lá, tratar delas. Tá na parte da manhã, acabou de amanhecer o dia. O dia é maravilhoso. Minha blusa tá manchada. Aí a gente vai lá, trata delas, entendeu? Mostra pra vocês, a gente tenta mostrar uma galinha voando, entendeu? De verdade, vendo ela voando lá de cima, entendeu? Porque, ó, vou deixar eu mostrar pra vocês, pessoal. A casa, ela está aqui embaixo, o terreirão. Tá nesse rumo aqui, ó. Tá atrás dessa bananeira, lá embaixo no fundão. As galinhas selvagens ficam aqui, ó, no meio desse mato. Então ela sai voando de cima da árvore, do meio do chão, entendeu? E vem voando, e vai lá embaixo, entendeu? Então essa é a nossa intenção hoje, gravar elas voando de longe, entendeu? Vamos ver se dá certo, porque agora eles já estão esperando, meu. Já estão espertos, sabe que vou tratar deles, entendeu? Então eles já ficam me esperando. Vamos lá então, gente. Ah, no vídeo de hoje vai aparecer também os pintinhos que eu mostrei pra vocês, mais ou menos, no vídeo de segunda-feira, tá? É, eu vou ter que descer, na verdade, ela. Deu uma enroladinha pra sair do ninho, pessoal, por causa que tinha um ovo que ficou pra trás. Então eu tive que... Opa, tudo bom, gente? Vocês estão me vendo? Aí eu tive que ficar... Pera aí, gente, não tá vendo nada. E aí eu tive que ficar tratando deles lá no ninho, pessoal, pra manter eles lá, entendeu? Desci ela um pouquinho, comia, bebia água e voltava pro ninho de novo, pessoal. Porque provavelmente alguma galinha botou lá junto com ela, entendeu? Um ovo, tipo, totalmente aleatório. Então demorou um pouquinho pra nascer. Aí como eu tô com a chocadeira desligada, não tinha como colocar na chocadeira, né? Então tá, tô com milho aqui, pessoal. Ah, vou falar baixo, pessoal, porque eles escutam a minha voz e eles já vêm ao meu encontro, entendeu? Então se a gente quer ver que eles voem, a gente tem que ficar quietinho, tá? Fiquem quietos. Tipo, shh, quieto, gente. Fica quieto. Gente, quieto. Chegamos aqui, pessoal. Chegamos. Vem, corre, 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 corre. Galinhas voadoras. Ah, os patos já estão aqui. Os patos já não tem vergonha na cara, né? Nem para disfarçar. Ah, os marrequinhos estão nadando. Ah, é, o camomila não veio, pessoal. O camomila voa pra caramba. Ó, tá nadando, a marrequinha tá ali. Tá preocupado com essa marrequinha, pessoal. Não tava muito legal, não, viu? Não tava. Tá melhorando cada dia mais. Falei pra vocês no vídeo de segunda-feira que ela não tava muito boa. Terça eu vi que ela tava melhor. Oi, lindão. Ó, tudo atrás de mim, pessoal. Cadê as galinhas selvagens de Alcântara? Oi, meu amor, tudo bem? Vem, vamos. Vem, marrecos, vem comer. Vamos ficar de olho dessa vez, hein, pessoal. Eu quero ver essas galinhas voando. Vamos ver se elas vão vir, mano. Fica de olho, hein. Isso, o marrequinho chegou também pra comer. As galinhas que mais voam. Ah, olha lá, ó, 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 ó. Hoje deu pra ver melhor, né? Hoje deu pra ver melhor. Vai falar que não, pessoal. Vocês estão mentindo, vocês são mentirosos. Deu pra ver sim. É as galinhas que mais voam, entendeu? Essa daqui, entendeu? Esse galo e essa galinha. Tá faltando mais uma amarelinha ainda. Que não veio voando. Já que ela aparece, pessoal. Ué, ela não veio? Ah, é que não veio, é que tá botando no forno, acho. Vamos ver. Não, até agora nada, pessoal. É. Acho que ela não veio não, deve estar lá pra cima. Por isso que ela não veio até agora. Bom, acho que ela não vai vir hoje. A marrequinha tá lá dentro do água fuçando nas plantas aquáticas. Ela tá cantando lá no meio. Ela não escutou eu comigo. Ó, ela agora viu. Vamos ver se ela vem. Ah, não veio voando, pessoal. Ela tá vindo correndo mesmo. Ela também voa bem, pessoal, mas tá vindo correndo. No meio do coisa ali. Aquela ali é que bota no meio do forno. Ela não veio voando. Ela tava mais perto dessa vez. Chegou. Aí. Agora sim, bebês. Pessoal, vim aqui isso é realmente só para jogar o milho para eles, tá? Mostro para vocês ali o ninho como é que tá, a gente faz a atualização deles, outro ninho, aquele que a gente catou os ovinhos, não botou mais, entendeu? Né, chuchus? Olha como é que são bonitos, gente. Tão lindo, hein? Misericórdia, quanta galinha, gente. Galinha, pato, a patinha que veio por último, filho do holandês com holandesa.
pão de queijo. Ah, chegou outra aqui atrasadona. Tem milho aqui ainda, pode vir. Cadê o mangavinha? Mangavinha sempre de... Ah, tá aqui hoje. Ah, vem mais cedo hoje, rapaz. Vem comer mais cedo? Isso aí. Opa, derrubei o bordinho. Misericórdia. Ah, tá tudo certo então, pessoal. Só preciso pegar aquela marreca e colocar o remédio de novo nela. Eu pensei que a dosagem que eu tivesse colocado nela antes de trazer ela pra cá fosse fazer efeito, mas pelo jeito não foi muito efeito, não. Mas ela não tá muito bem, pessoal. Tá lasqueira, viu? Qualquer coisa a gente traz outra marreca aqui mesmo, pessoal, pra fazer companhia pro outro macho, porque ele tá bem normal, tá sossegado. Agora ela não tá muito boa, não. Tá lasqueira, viu? Mas tá ótimo, né? Importante que a gente vai conseguir tirar marrecos aqui. Vamos dar uma olhada no ninho, pessoal, como é que tá lá? Se tá com muito ovo, você vai ter que, se ela dar uma separada, você vai ter que tirar, que a gente vai ter que fazer. Tá bom? Gente, tá muito bonita a criação aqui nessas galinhas selvagens, voadoras, misericórdia. Vamos lá então, pessoal. Ah, deixa eu ver. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Quanto que eu vim aqui onde sábado não tinha? Sábado tinha 9. Ah, tá botando ainda, pessoal. Tá botando assim, tá? Tá meio sujo aqui. Tem algum animal dormindo aqui. Tá, mas enfim, tá botando ainda, pessoal. Vou manter aqui. Enquanto eu tô vendo que tá botando, eu vou manter. Você tá vendo que tem ovo mais claro e tem ovo mais escuro ali, pessoal? Então, esses mais escuro é daquela puxada pra poedeira, que eu tô achando que é da filha do Melo Leite com a Giovana. E aí, esses mais claros aqui é dessa mantinha amarelinha mesmo, pessoal, tá? Da Golden. Acho que não sei se é da Golden, da irmã da Golden. Enfim, deixa eu colocar isso aqui tá travando aqui, ó, pra o bicho não ver, nada a ver ela. Ó, fica tampando assim, nem dá pra ver que tem um ninho aqui, tá vendo? É uma bota velha. Mas então, bebês, vão comendo aí, que eu vou ter que subir lá em cima pra descer a galinha Zezinha, tá bom? E aí, Marrequinho, você tá bem? Sua esposa não tá legal, hein? Não, né? Fica tranquilo, a gente vai conseguir tentar recuperar ela, tá bom? Aí ali, pessoal, ela tá lá no cantinho de lá. Ela tá andando, pra baixo e pra cima. Mas não sei não se ela vai recuperar. Eu vou ter que pegar ela mesmo, pessoal. Assim que ela sair da água, tentar pegar ela pra poder... Pra tentar poder dar remédio pra ela. Né, meus amor? Ai, pelo amor de Deus, essa água é muito suja. Vai lá beber água no açude. É, gente, não sei não essa marrequinha, viu? Tomara que recupera, mas eu vou ter que pegar ela mesmo pra dar um remédio. De tarde, já que for vir aqui, que ela dorme pra fora, eu vou pegar ela pra poder dar um remedinho pra ela, tá bom? Ó, tem um galo vindo atrás de mim. Tem milho lá atrás, meu filho, volta lá. Então tá, vamos subir lá em cima de novo? A gente tem claro de falar sobre ele em cima. Os professores de português que me acompanham, cara, ficam muito bravos comigo. Falam assim, Guto, isso não é até errado, entendeu? Não ensina as crianças errado, entendeu? Mas esqueça, gente, subir em cima não existe, tá? Se você for criança e tiver vendo isso daí... O adulto também, subir lá em cima não existe, tá? É só apenas subir, vou subir, entendeu? Nem em casa. Aí existe, entendeu? Agora, subir lá em cima não existe, não. Ó, já tô aqui em cima já. E nosso querido amiguinho, que é falso, mas que hoje não tá falso, tá com fome realmente, vou tratar dele, tá? Come, meu filho, gente, tô cansado, viu? Esse morrinho mata a gente. É um baita do morrão que a gente tem que subir lá de baixo pra cá, sabe? Come. Gente, eu preciso limpar ele hoje, porque tá todo sujinho, tá vendo? Olha só. Preciso limpar ele hoje. Hoje vai ser dia de banho, tá? Já tô avisando. Tá bom? Já tá ficando no dedo, pessoal. Fica paradinho assim no dedo. Mas tinha que segurar ele, entendeu? Agora já não precisa mais, né? Se quer conhecer o Tupanzinho hoje, vou mostrar você conhecer o Tupanzinho, tá? E os outros periquitos, tá bom? Vai conhecer tudo hoje, pessoal. Come isso. Come tudo. Prontinho, pessoal. Fui lá e dei uma limpadinha nele. Sobe aqui, sobe. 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 Dei uma limpadinha nele porque tava tudo sujo de papinha. Agora eu vou colocar aqui dentro da casinha dele, que tá quentinha. Pra ele poder terminar de secar, que tá um pouquinho molhadinho, tá vendo? Ai, meu Deus, já chão. Tá sujão, né? Vai lá dentro, ninho, isso. Se aquece aí, depois eu volto pra gravar mais você, tá bom? Pessoal, vou descer a galinha aqui então, tá? Já, na verdade, já desci ela já. Essa aqui, como eu falei pra vocês, pessoal, é a filha da Arroz Doce com um galo Apolo, tá? Um samantinho. Ela saiu mais puxada pro Nagasaki, né? Apesar de ser com a perna um pouco comprida, mas o rabo, assim, tudo certinho, a crista, tudo de Nagasaki, tá? Vamos lá então, pessoal. Vamos descer os samantinhos primeiro, que saiu bem puxado pros samantinhos, tá? Esses daqui, pessoal, são filhos do Cinzinha. Karma. Olha que braveza, gente. É filho do Cinzinha, pessoal, por incrível que pareça, tá? Eles vão ser cinza, na verdade. Meio cinza, meio amarelo, tá bom? Então esse aqui vai ser bem puxado pro samantinho cinza. Talvez um pouco mais pra cor da Samanta. E mas um pouquinho de cinza também. Esse daqui, ó, quase igual, só que um pouco mais escuro. Olha só. Olha que bonitinho. Bonitinho. Aí a gente tem esse outro cinza mesmo, também filho do Cinzinha. O Cinzinha que eu falo, pessoal, que ele fica pro lado de fora. Só que fica pro lado do cafezal aqui de baixo. Então ele cruzava com ela, tá? Esse daqui também, filho do Cinzinha. Esse daqui são todos filhos do Cinzinha, pelo que eu vi. E agora, pessoal, todos os restos que eu vou mostrar pra vocês é filho dela com o Melo Leite, tá? Vamos lá então. Então a gente tem esse daqui. Você acompanhou no pé algum, será? Não, não saiu.
Só com uma manchinha preta. Olha que belezinha. Nas costas. Não saiu com o pelo no pé. Não, enfim. Aí o outro, mais um felino. Ah, esse aqui saiu, pessoal. Vai sair com um protótipo de tupete aquele ali. Esse aqui já não vai sair com tupetinho, não. Vamos ver mais. Esse aqui. Pelo no pé. Um pouquinho de pelo no pé. Mas nem vai ficar esse aqui, na verdade. Aqui. Mais um do Melo Leite. Mas esse aqui tem mais pelo no pé, ó. Tem bem mais pelo no pé. E o último, sem pelo no pé, pessoal. Mais filho do Melo Leite também. Olha que belezinha, gente. Ó, que gracinha, gente. Que coisinha fofa. Estão procurando comida já. Vou pegar aqui já a água e a ração com a caprela, pessoal. Tá aqui em cima aqui, peraí. Deixa eu pegar aqui. Deixei aqui. Ó, pessoal, eles aqui. As galinhas estão tudo em volta, tá vendo eles aqui. Tá chamando eles pra comer. Vamos ver se é uma boa mãe, né? Bom, arroz doce é, né? Samantinhos sai selvagem, mas são bons pais, bons mães, né? Na verdade, boas mães. Ah, são bonitinhos, né, gente? Esses aqui é a primeira vez que tá saindo bem cinzinho assim desse jeito. É, vai ser um amarelo, gente, bem cinza. Amarelo e cinza esse daqui. Vai sair lindos demais. Já tá tratando eles aqui já, ensinando a comer. Parabéns, coisa fofa. São quantos, pessoal? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. São 8, não, são 9, né? 9, 9 pintinhos, se eu contei certo. Se contei errado, corrigiu aí, gente. Senão sai como mentiroso depois ainda. Ai, que tchutchuco. Isso aqui é muito bonitinho, isso aqui, pessoal. É quando sai cor nova, pessoal, fica todo empolgado. E vai ter barba algum deles, pessoal? Porque o Melo Leite tem barba, né? Tem barba e tupete, e pelo no pé. Nenhum deles vai ter barba, pessoal. Ah, mas não tem problema não, pelo menos vai ter pelo no pé alguns. Esse aqui vai ter tupete, pessoal. Esse aqui que eu achei bonitinho, ó, tá vendo? Que o bico dele é um pouco meio levantado. Parece ter uma pelotinha perto do bico na frente. É um tupete, igual do Melo Leite. Esse cinzinha também vai ter, pelo jeito, pessoal. Esse cinzinha clarinho aqui, ó. Esse aqui, na verdade, vai ter. Acho que todos eles vão ter um tupetezinho. Pequeno, mas vai ter, pessoal. Nossa, que bonitinho, gente. Olha que lindinho. Ah, os dois vai ter tupetinho. Tanto aquele lá quanto esse daqui. Ó, oh, que tchutchuco, gente. Vou deixar ela fechada aqui, pessoal, durante o tempo. Avaliando ela. Depois a gente solta, entendeu? Minha intenção é deixar ela solta, porque são samantinhos, né? Samantinhos. Ó, outra aqui. Bem não, pô. Aí nasceu não, minha filha. Pelo amor de Deus, aqui é dela. Misericórdia. Ô, tchutchucos. Vou deixar ela fechada um tempinho, pessoal. Depois se eu ver que ela tá indo super bem, aí eu vou soltar ela. Até porque o espaço não é muito grande. É só pra realmente pra manter eles até ficar firminho. Aí depois já dá pra soltar ele já. Tá? Ai, meu Deus, que rechuchudo, misericórdia. Gracinha demais, né, gente? Pessoal, não terminou os pintinhos. Nasceu mais samantinhos também. Vou mostrar pra vocês. Isso aqui ia ser um pouco mais complicado de lidar, pessoal. É bem selvagem. Eu procurei o ninho dela, pessoal. Mas... ai, ai, Juninho. Tentei achar o ninho dela, mas não achei, pessoal. Ela apareceu agora com os pintinhos já firminho também. Começou a chocar no mesmo dia que essa daqui, possivelmente. E os pintinhos, pelo jeito, são bonitinhos, pessoal. E pelo jeito, vai sair meio sebrite lá no meio, lá. Essa daqui, por não ter a genética forte do samantinho nela, tem mais a da arroz doce, né? É, não saiu puxado mais para os sebraitezinhos, né? Algumas cores lembra, mas não é. Agora, o dali de longe deu para ver que tem um meio da cara branca, pessoal. Talvez que saia um sebraitezinho meio mestiço ali, entendeu? E parabéns, então, viu, vovinha? Eu vou lá ver a outra e já mostro para vocês também. Gente, os ganchos estão muito altos, olha. Oi, lindão. Oi, tudo bem? Depois eu gravo vocês, tá? Tchau pra vocês aí, viu? Fecha a portinha aqui. Fala, meu filho. Fala, que você tá falando. Tá mostrando os pintinhos, não, aí. Ah, você tá bravo comigo? Tupazinho nem tá aqui hoje, você tá com ciúmes. Ué, trocaram de esposa? Vive trocando vocês dois, hein? Agora tá com o Juninho, pessoal. Ah, o Jadzinho chegou, pô. Ó, tomou ela aqui, viu? Olha lá, ó. Olha como é que ele cerca ela pra não chegar perto. Oi, Chiquinha. Também, tudo bem? Agora é o grupinho dos sinaleiros agora. Que chique, hein? Pérolazinha no meio. Eu vou lá mostrar os outros pintinhos, tá? Que nasceu. Depois eu volto aqui de novo, tá bom? Eu, carabucho! Ó, pessoal, essa samantinha donzela aqui que tirou o filhotinho também. Tá lá do outro lado da estrada, em cima do meio do cafezal, olhando pra mim com cara de bravo. Tô pensando seriamente se eu chego lá perto, se ela vai sair correndo, se patifar. Os pintinhos tá tudo debaixo dela. Não queria mostrar pra vocês. Eu preciso tratar da água pra eles lá. E não tem água pra eles tomar lá. Eles têm que vir aqui, ui. Elas trazem eles aqui depois, pessoal, quando eles estão com sede. Só que por enquanto ela não tá vindo, né? Tem que levar pelo menos uma raçãozinha pra ela lá, pra chamar pra comer. Vou pegar uma raçãozinha e vou tentar chegar mais perto, pessoal, pra gente ver. Ó, pessoal, coloquei a raçãozinha pra ela aqui. E ela já veio com os filhotinhos. Gente, a grande maioria, pelo que eu tô vendo, é tudo filho do cinzinha. Do carijó, desculpa, do carijó. Olha só, esse que eu falei pra vocês da cabeça branca. Vai ser mais ou menos sebrite, pessoal. Tá atrás dela, tá escondido. Deixa eu vir pra lá de cá. Gente, esse é Apolo. Olha como é que ele avisa as galinhas. Ó, ele viu, eu saí correndo assim, ó. Misericórdia. Olha quem vem vindo aqui, gente. Esmeraldinha, olha só. Chega perto da galinha, você vai levar uma porrada dela, que lá abaixo não sei. Olha aqui, pessoal, agora dá pra ver melhor. Por que ela tá meio calminha, pessoal? Então a gente tem filhote aqui, pessoal, que estão todos do cinzinha. Eu acho que são todos sim.
Tô com um pouco de dúvida nesses dois aqui, esses três mais clarinhos, mas é do cinzinha também, pessoal. Ou não, tem pena no pé, cinzinha não tem pena no pé, nem ela. Da onde que tá vindo essa pena no pé aqui desse aqui? Quirerinho? Esse aqui tá com a perna bem curtinha, meu pessoal, quirerinho. Esse aqui, então tá, então são três do quirerinho com ela e o resto é tudo cinzinha, é isso mesmo, pessoal. Cinzinha não, carijó, gente, carijó. Esse pretinho tem a perna curta também, também do quirerinho. Quatro do quirerinho, pessoal. Será que é quatro? Deixa eu ver. Um, dois. Não, são só dois. Dois do quirerinho, pessoal. Dois do quirerinho, o resto é tudo do carijózinho. É isso mesmo, tá? Misericórdia, confusão que eu fiz agora. Olha que perninha curtinha, gente. Que bonitinho, gente. Que gracinha. É que eles têm pena no pé, né? Perna curtinha. Aí só tem uma perna curtinha aqui em cima agora, né? Que é o quirerinho. Ó, oh, gente. Gente, eu já tinha uma galinha dessa cor aqui. Eu chamava ela de abelhuda. Vou chamar de abelhinha essa daqui. É, ela era muito boa pra criar, gente. Essa aqui pelo jeito tá sendo boa também. Não tá tão arisca não, pensei que fosse estar mais arisca, né? E essa aqui vai criar os pintinhos soltos mesmo, pessoal. Que ela é boa pra criar solta. Na verdade é a primeira vez que ela tá criando. Só que tipo, a genética dela, de samantinha, é pra criar pintinho solto, né? E essa aqui já puxou mais pra samantas mesmo. Ai meu Deus, ela é muito fofinha, gente. Olha os pintinhos gracinhos. Ah, você não pode entrar na estrada, tá? Vou atravessar a estrada, olha do lado direito, do lado esquerdo, ver se você vê no carro, nem né, em moto, pra não atropelar seus filhos, pelo amor de Deus. Olha que belezinha, gente. Depois dá pra você tomar água lá, tá bom? Se for chover também, leva bem abrigado lá de baixo lá. Não fica aí na chuva não, tá bom? Parabéns, viu, abelhinha? Ó, gente, que gracinha. Pessoal, voltei aqui de novo. Pra quê? Pra colocar um novo filho dela, pra ver se ela vai criar. Vamos ver se ela disfarça a carma. Lá, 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 lá. Ah. Quem que é isso aqui, pessoal? Angolinha branca. Essa angolinha branca, pessoal, ela é muito esticadinha. Você percebe que ela é meio compridinha? Sei lá, a postura dela não é muito legal, não. Sei lá por que ela é assim. Vai lá com a mamãe, vai. Sua nova mamãe. Vai lá. Como é que ela fica, pessoal? Ela é meio reta, não é? Sei lá, tem algum problema na hora de nascer dela. Parece um pinguim, né? Vai lá com a mamãe. Fala seus irmãozinhos, vai. Prometi pra você que ia dar um irmãozinho pra você e uma mamãe quando tivesse. E ela vai adotar, ela é boazinha. Tá? Vai lá. Vai compridinha. Parece um pinguinzinho. Vai. Vai lá com a mamãe. Vai, isso, aproxima de seus irmãos. Isso. É, tá com um pouco de medo, pessoal, mas a galinha vai aceitar, porque ela acabou de criar os pintinhos, né? Vai, isso, mistura lá. Isso, mistura. Tem que misturar, tá bom? Vou deixar aqui, pessoal, ficar de olho, ver se vai dar certo, mas acho que já deu. Ela nem liga pra ele, então. O que tem que trazer? Chiquinho cutucando eu. O que foi, Chiquinho? Ó, o que você quer? Você cutucando eu? Ah, só os outros. Já desenhou, também tem ciúme de tu também, hein? Ah, é a chaverzinha tá ali. Ah, ó, ó. Esse aqui, pessoal. O Vitão fica junto, porque é parente, né? Cunhado, né? Do Juninho. Coitado do Jadizinho, pessoal. Arrumou uma namorada, o cunhado veio junto. Nossa, tem que sustentar a mulher e o cunhado. Misericórdia, coisa feia, né? Credo. E eu não falei nada. Quem falou foi o povo lá de casa, os inscritos, tá? Eu não falei nada. Mentira, Pedro. Dá, que tô mentindo que é verdade, ué. O que você quer, filho? Oi. E o Juninho tá lá na jacuzzi, ó, com a perolazinha. Tá bom então, ó, vai dar certo, pessoal. Já deu certo, na verdade. E, pessoal, vocês lembram dessa galinha aqui que tinha tirado cinco pintinhos lá na beira da horta? Então, ficou só com dois, pessoal. Ficou um do pretinho branco e um branquinho. Mas tá indo bem esses daqui. Os outros morreram mesmo, pessoal, naquele período de chuva que tava tendo bastante aqui. Aí acabou morrendo, ficou esses daqui. Tá bom? Lembrando que esse aqui é o de ovo azul, tá, pessoal? Então esses pintinhos aqui, pelo jeito, as duas franguinhas, né? Então tem a possibilidade grande das duas botar ovo azul. Ó, aqui chegou aqui o cinzinha, nas empreitas. Vai entrar, rapaz? Meu filho, tá acabado, hein? Misericórdia, trocar de pena, né? A situação da pena dele, gente, tá tudo murcho, misericórdia. Eita, lá, ó quem vem vendo aqui, ó. Donzela. Falando nisso, pessoal, acho que eu vou soltar os braminhas lá. O Tom falou pra mim, o Guto, pode soltar ele já no chão, pra eles acostumando e tal. Já vou soltar já, essa aqui é a Tomzinha, gente, veio lá do Tom. Olha que espetáculo, gente. 360, olha essa pena no pé, coisinha linda. Ah, olha quem tá aqui. Pessoal, tentei mostrar ela, mas não conseguia, né? Porque ela não parava um minuto, né? Olha aqui, pessoal, a caipira que veio lá do sítio Xavier. Essa daqui é a Morgalice, pessoal. É mistura de Morgana com Alice, entendeu? Foi a Alice que deu pra gente. Então essa aqui é a Morgalice. Linda, né, gente? Ela era muito escura quando era mais nova, né? Agora tá começando a aparecer umas manchinhas meio douradas nela. Eu acredito que vai sair mais manchinha dourada pelo corpo dela, gente. Vai ficar bonita, hein? Essa aqui com Valentina, hein, pessoal? Imagina? Que beldade. Olha como é que ela é escura. Linda de... Não, quer dizer, escura e clara, né? Ela era preta, mas parece que ela é cinza, não parece? Sei lá. Olha quem tá lá deitada, pessoal. Esmeraldinha, só observando a gente gravar aqui. Olha que linda que ela tá, gente. Ela tá linda. Olha só como é que ela balança, misericórdia. Olha, essa aqui, a Tonzinha. Valentina. Valentino, gente. Mais os Tonzinhos que tá saindo, misericórdia. Ah, vamos aproveitar. Vamos lá ver se não consegue soltar os braminhos então, pessoal. Pra eles poderem dar uma ciscada por aí junto com a mãe deles. Ó, pessoal, já soltei eles aqui já.
Estão debaixo do viveirinho aqui, acho que ela vai tomar banho pelo jeito. Essa galinha aqui, pessoal, não sei o que ela não botou ainda, já era pra ter botado. Porque ela não demora muito pra começar a botar. Na idade que eles estão aqui, já era pra estar botando, quase chocando já. E ela não tá cantando mais choca. Então agora que ela solta aqui, ela bota mesmo, pessoal. Mas tem que ficar esperto, porque se ela for abandonar os pintinhos, eu vou ter que arrumar um lugarzinho pra eles. Por causa que se eles ficar soltos sozinhos aqui, não vai dar certo não, ué. Né? Olha o Splash, não, pra baixo e pra cima aqui também, ó. Ei, Splash, vai com a mamãe ali, ó. Estão tomando banho aqui debaixo, vai tomar banho também. Olha, gente, esse daqui como é que tá? Coisa mais linda, olha. Eita lasqueira. Agora vai, minha filha. Vai mesmo, ela vai acabar botando. Ela tá doidinha pra botar, pessoal. Conhece essa galinha aqui? Não sei nem que ela não botou mesmo lá dentro, lá, olha. Misericórdia. E ela foi uma excelente galinha pra chocar e criar esses pintinhos aqui, pessoal. Salvou nossas peles, né? Cadê o Splash? Splash, para, vai lá junto com seus irmãos. Olha lá, o Splash chegou. Estão ciscando, pessoal. Ela tá querendo tomar banho, entendeu? Só que eu tô atrapalhando o banho dela aqui, tá bom? Aí eu vou soltar ela agora. Já, na verdade, já soltei ela agora, pessoal. Daqui umas horinhas eu vou fechar de novo, entendeu? Porque quase todo dia de tarde tá chovendo aqui. Então, pra eles não pegar a chuva, entendeu? Não é mesmo? Não é mesmo? Gente, ela não tá choca. Ela vai botar login, vocês vão ver só. Meu Deus do céu. Olha que belezinha que eles estão. Vai atropelar o filho seu aí, misericórdia. Que bonitinha, né, gente? Fica aí então, tá? Se for chover, você me avisa que a gente tenta arrumar um lugar. Se bem que aqui, ó, você tá debaixo do viveirão, que não vai chover no céu, não, tá? Só ficar aqui paradinho que não tem problema, não. Tá bom? Nem tá ligando, pessoal. Só quer saber de botar. Você vai ver só, vamos botar rapidinho. Pessoal, vamos dar uma olhada de como é que tá os periquitinhos aqui. Falei pra vocês que segunda-feira a gente ia olhar. Tô aqui quarta-feira pra olhar, né? Com promessa é dívida. Então vamos lá então. A gente vai olhar daquela feminha lá atrás, pessoal, que ela é irmã do hortelã. Ah, a Guta, ela é irmã do hortelã? Sim, pessoal. E eu acho que o hortelã, inclusive, vai ficar igualzinho ela, entendeu? Quando crescer. A gente vai olhar o ninho dela, tá? Com o macho dela aqui, no caso é esse daqui, que não tá dando pra ver. Esse daqui, tá bom? A gente vai olhar o ninho dos dois e ver como é que tá os filhotes, tá? É isso aqui, é isso aqui. Vamos pegar aqui então. Tcharam, tcharam. Oi, lindões. Vamos ver as cores, pessoal, como é que tá? Ah, nossa. Que cor que vai ser essa aqui, gente? Uai, não vai puxar nem pro pai nem pra mãe. Misericórdia. Essa aqui vai puxar pra mãe. Bastante, por sinal. Olha que linda. Lindo, esse aqui vai puxar pro pai, pelo jeito. É, vai puxar pro pai esse clarinho aqui. Aí o outro, pessoal, deixa eu colocar ele pra cá, vai lá, vai lá. Deixa a gente ver vocês. Não quer ver, não? Olha lá. Ah, puxou muito pro pai. Vamos. Vamos, deixa eu ver você. Não quer deixar, pessoal. Tá escondendo de mim, peraí. Aquele aqui, ó. Oi! Puxou pro seu pai, hein? Igualzinho. Meu Deus do céu, fazia tempo que não nascia igual ele. Eu vou enganar ele, ó. Tira, tira, tira. Tira. Ah, peguei você. Tá aqui. Olha aqui, pessoal, que belezinha. Meu Deus, que perfeito, gente. Vai pra lá aqui, ó. Vai esconder pra lá, ó. Foi. Tá bem danadinho, hein? Tão lindos, pessoal, tão lindos. Tá? Tão quase saindo ninho esses dois aqui já. Eles regulam a idade do hortelã. Bom que vai fazer amizadinha, tá? Aí, pessoal, nesse ninho tinha um menorzinho. Você lembra que eu gravei pra vocês que tinha um pequenininho aqui no meio? Então, eu peguei o pequenininho e passei pro ninho dessa daqui, pessoal. Por causa que ela não ia dar conta de criar aquela outra de lá, entendeu? O filhote já tava grande já. Aí tá aqui, quer ver? Ó, mostrar pra vocês. Aqueles aqui, pessoal. O que veio de lá, pessoal, é o do lado esquerdo, lá da frente, de trás. Esse daqui, ó. É esse daqui, tá bom? Que veio de lá. Olha que belezinha. Tá tudo na mesma idade, praticamente, né? A sorte que ela aceitou pra criar. Ó, a forga desse aqui, gente, misericórdia. A sorte que ela aceitou pra criar, né, pessoal? Que ainda bem, né? Sorte é nossa. Tá criando super bem, por sinal. Tá bom? Então, aquele ali, pessoal, é marca de sangue, que a outra periquitinha matou os irmãos dele, tadinho dele. Volta aqui, então. Aí aqui tá com filhote. Aqui tá vazio. Aqui tá vazio. Aqui tá chocando, acho que ela saiu do ninho, saiu. Tá com um ovo aqui, eu olhei até no Instagram lá. A gente tirou um ovinho que tava bem escuro. Chocando, tá bom? Aí aqui tá com filhote, que eu já mostrei pra vocês. E aqui, não sei como é que tá. Deixa eu ver. Tá vazio. Vazio aqui, pessoal. Tá vazio. Esse aqui era o ninho daquela que ficava matando os outros, entendeu? Inclusive pode olhar que tem até coisinha de sangue aqui, ó, tá vendo? Da cara dela tudo suja, que ela ficava esfregando aqui depois. Misericórdia. Então é isso então, pessoal. Ó, enquanto isso, essa codorna tá camuflada aqui, pessoal, comendo alguma coisa. Acho que é painhos que caiu no chão, acho que o dia inteiro fuçando aqui. Olha que lindo, pessoal. Tá lindo demais, né? Aí, pessoal, as codornas gigantes elas estão botando, né? É, vou juntar uns ovinhos, acho que vou colocar pra chocar, porque tem umas encomendas lá na cidade, de macho, na verdade, né? Vamos ver se eu consigo tirar uns machinhos pra poder vender lá. Mas se sair fêmea a gente consegue vender também, mas a encomenda mais forte realmente tá em relação a macho, tá? É, aí as codorninhas chinesas, pessoal. Tem uma só botando, não sei qual que é. Mas eu vou colocar pra chocar. Tô juntando os ovinhos pra colocar pra chocar. Ó, tem uma codorna botando aqui. Tem essa daqui que tá no ninho. Cadê? Opa, cadê? Aqui. Aqui, ó. Já botou? Elas botam aqui debaixo, pessoal. Já botou já?
Vou deixar para recolher o ovo depois vocês depois, tá bom? Ó, e aqui é tudo filhinhas de espera, ó, para poder botar também. Preciso arrumar mais ninho para vocês igual desse daí, né? Improvisado, mas vocês gostaram, né? Botou? Você botou, professor? Deixa eu ver se dá para ver. Não tem outra lá dentro ainda, misericórdia. A fila tá lá dentro lá já. Meu Deus. Isso aí, bota bastante mesmo, tá? As brancas acho que já tá botando também, pessoal, porque tá recolhendo bastante ovo. Então é para as brancas tá botando. Essa daqui também é para tá botando, entendeu? Tomara que dê certo. Ó, outra lá em cima da coisinha. Tá doida? Ah, a rolinha diamante, pessoal. Esqueci de mostrar para vocês. Então, uma belezinha, pessoal. Logo começa a botar essas filhotinhas aqui já, tá? Mas eu queria mostrar para vocês aqui que tá chocando, ó. Ó, pessoal, no bubu aqui na parte de cima, ó lá. Tá chocando. O macho tá aqui no ninho, entendeu? Geralmente elas chocavam aqui. Só que daí, como aqui era muita visão dos periquitos, elas começaram a cansar, entendeu? Aí vieram para cima aqui, ó. Olha que belezinha. Tá chocando lá dentro. Tomara que nasça. Já tentou chocar aqui, pessoal, mas não nasceu. Segunda vez que tá tentando aqui de novo. Vamos ver se nasce dessa vez, né? Ó, pessoal, mas as angolas já são limpas, né? As brancas, né? Agora tomar banho de terra fica mais sujinha ainda. Pessoal, é oficialmente, viu? As angolas minhas pararam de botar mesmo. Agora é só no final do ano para voltar a botar. Então, o que criou de angolinha, criou. O que não criou, não vai conseguir criar. Quer dizer, vai conseguir criar porque tá para nascer umas angolinhas ainda lá na cidade, né? É, umas daqui de casa, do Gabriel. E também, principalmente, também é do Lucas, né, pessoal? Que são as negras que tá vindo para cá. Meu Deus do céu, gente, ó. A ansiedade vai a mil. Enquanto isso, ó. Tem uma angola lá de fora, ó. Ela saiu para pastar, só pode. É uma fêmea filhotona. Preciso pegar ela pra fechar aqui de novo, gente. Misericórdia, hein? Ei, senhor Valentino, qual que é a reclamação da vez, hein, general? Tá sem água? Eita, lasqueira. Deve ter arrebentado o cano lá embaixo, lá. Vou lá arrumar pra ver se foi lá, né? Lá vem ela, pessoal. Toda misteriosa, jacuzinha, lindona. Olha só. Pessoal, eu preciso mostrar pra vocês as franguinhas que eu ganhei do Chico, entendeu? Que são bem puxadas pra polonês. Só que elas não aparecem, entendeu? Elas só aparecem na hora de tratar. E eu não vou conseguir filmar pra vocês hoje de novo, eu acho, entendeu? Porque às vezes ela percebe que eu tô querendo filmar, elas não chegam. Mas são duas fêmeas, pessoal, escura, igual jacuzinha, tá? Só que tem um tupete bem maior, pessoal. E uma tem um pouco mais clara que jacuzinha também. Mas são muito lindas, pessoal. Então a intenção é realmente é pegar todas essas genéticas parecidas com o Ted e colocar junto com ele, entendeu? Pra gente tentar tirar o mais próximo de polonês. A jacuzinha, pessoal, é uma filha do Ted. Então é a primeira linhagem, geração do Ted. Agora essas que veio pra cá, pessoal, são terceira, quarta linhagem do Ted, entendeu? Do Ted não, da família do Ted, na verdade, fica lá no Chico. Então a probabilidade de agora de nascer polonês legítimo daquelas franguinhas que veio pra cá agora é muito grande, pessoal. Olha quem tá abrindo um rabo, gente. Já fechou, sabe o que eu falei? Mas não tá fazendo gugu ainda não. Na verdade é o vento que tá abrindo o rabo dele, pessoal. Olha só essa cabeça suja de abóbora, pessoal. O bico nem dá pra ver quando tá sujo porque é da mesma cor. Mas a cabecinha dele dá pra ver. Você, tá comendo também? Tô vendo que tá também, o bico tá sujo, né? Tá sujo. Ó, pessoal, o tupanzinho tá quente. Tá a Kátia com C, aquela ali, tá? Não, com K. Kátia com K, aquela ali, né? Qual que é a Kátia? Que é? Com qual? Com K? É com K, pessoal, é com K. Que foi, ô? Vai lá comer abóbora vocês, vai. Vai. Bravão. Oi, pessoal, que sol quente. O pior é que não tá só sol quente, tá sol quente e ventando, entendeu? Aí atrapalha o áudio, fica ventando demais, tá? Gente, acabei de voltar lá de... Tava dando uma ajeitada na água pra vir pros bichos aqui. E aí esqueci de falar pra vocês uma coisa, lembrei agora que fui ali ver como é que ele tava. A angolinha branca, você lembra que eu peguei ela pra soltar segunda-feira lá junto com a galinha que tinha tirado o pintinho? Então, aí eu voltei ela pra cá de novo na lâmpada, porque eu coloquei ela lá, pessoal, eu percebi que ela não tava muito legal, sabe? Tipo, ficava meio reta, parecia que tava meio engasgada, não sei... Aí deixei lá um pouquinho, depois eu vi que ela começou a ficar meio tristinha, peguei e trouxe pra cá de novo, tá na lâmpada aí, entendeu? Então nem dormiu com a galinha, pessoal. Tava achando ela muito sozinha demais, mas se for, tiver realmente doentinha, deixar ela solta, ela vai morrer rapidinho, entendeu? Então a gente, aqui pelo menos a gente deixa fechado, a gente consegue dar um remedinho pra ela, é mais quente, a gente consegue controlar a temperatura ali dentro, né? E a gente consegue recuperar ela. Beleza, pessoal? Beleza, então. Vamos lá. Gente, tá ruim de gravar por causa do vento, entendeu? Ele fica fazendo barulho, entendeu? Então... Eu não sei o que eu faço. Pessoal, eu mostrei pra vocês que os pombinhos de leque tava ninhando aqui nessa panela velha que eu arrumei mesmo pra eles fazerem ninho aqui. Tá aqui bem no alto. E aí, paulistano, cantador? Aí, pessoal, o que acontece? Ela começou a ninhar aqui embaixo, só que ela entrou na troca de pena, pessoal. Ela e ele. Ele já tá terminando, na verdade. Ela que começou agora. Ou seja, pessoal, não faz postura na troca de pena. Então a gente vai ter que esperar mais um pouquinho aí. Vocês me enganaram, hein? Se safaram dessa. Achei que fosse ter filhote já de início, assim, de cara. E por fim vai entrar na troca de pena. Mas só esperar também, pessoal. Vamos esperar um pouquinho aí. Independente se eles estiverem na troca de pena ou não, eu não vou soltar eles agora. Eu vou manter eles fechados até que a gente realmente tire filhotinhos pra garantir, né?
Eu não sei como é que funciona o cruzamento em relação aos pombos, pessoal. Por exemplo, a gente cruza aqui uma capuchinha com um de leque. Como é que vai sair? Vai sair filhote? Tem porcentagens de chances de sair, vamos supor, de leque? Porcentagens de capuchinha? Será que existe a possibilidade de sair um de leque e capuchinha na mesma ave? Não sei como é que funciona, pessoal. Tô curioso pra ver, inclusive. Se alguém sabe, fala aí nos comentários, entendeu? Quem já tem pombo já, ou que já viu, entendeu? Porque esses dias, pessoal, me falaram assim: ah, Guto, cruza as burguesinhas com os pombos normal, né? Que dá certo e tal. Eu não duvidei que dava certo mesmo, pessoal. Porque falei assim: poxa, cara, realmente deve funcionar. Só que eu fiquei meio assim: nossa, mas será? Entendeu? Aí por fim, o que acontece? Me mandaram, né? Um vídeo de um híbrido de pomba normal com pomba burguesa, pessoal. Eu fiquei tipo: nossa, realmente existe. Então, não sei como é que funciona o cruzamento dessas pombas, entendeu? Se passa características, se mantém, como é que vai funcionar. Mas só sei que eles estão fechados aqui e vão continuar desse jeito, pessoal. Até tirar filhotinho pra gente. Tá bom, dois? Ó, quem tá aqui do meu lado, ó. Caramujo. Ai, Kátia com C e Kátia com K, vocês não largam o pé deu também, hein? Misericórdia. Ô, vem cá, Kátia com C, deixa eu ver essa coisa. O que é isso aqui? Tá tudo sujo, suas penas. Por que você tá suja desse jeito? Misericórdia, vocês precisam fazer uma troca de pena, hein? A peninha sua tá muito fraca demais. Ó, tá comendo abóbora, pessoal. O bico também, ó. Como é que cortar o bico? Minha cor que tá comendo. Gente, isso aqui eu tava mexendo com teto. A minha unha tá dessa cor por causa disso. Depois eu vou cortar ela e arrumar certinho, né, Chu? Ó, como é que ela tá levinha? Não tá levinha, gente. Tá pesadinha, entendeu? Mais ou menos. Só que, tipo, não tá muito. E eles têm olhos verdes, pessoal. São lindas. Ó, pera, vem cá. Vem aqui um pouquinho, rapidinho, vem aqui, vem cá, vem cá. Parece com você, é filho seu? Podia ser, né, pessoal? Olha que lindo. Oi, meus amor, Kátia com C, Kátia com K. Tá fazendo o que hoje? Cadê seus irmãos frangos caipiras, hein? Não tá com vocês, não? Não? É? Ah, a gente tá tão feliz de ter dado certo. Olha, você vê, eles estão magrinhos. Vem, anda aqui, pessoal, vem, vem. Vem andando, vem. Olha como é que eles andam normal. Não anda que nem aqueles frango de granja pesadão que não consegue nem andar, entendeu? Eles andam normal. Olha a abóbora aqui, ó. Come mais abóbora, ó. Olha que delícia. Nham, nham, nham. Come abóbora. É bem pra saúde. Abóbora tem ferro, ou seja, combate anemia, tá? Pra vocês não pegar anemia, tá bom? Isso, que gostoso. Tem que socar o bico, minha filha. Esse bicadinho aí não consegue nada, não. Misericórdia. Ah, eu ia gravar o caramujo. Vocês apareceram aqui, nem gravei, né? Ô, caramujo! Como é que você tá, ô? Gente, tá melhor já. Tá acabando a troca de pena dele. Eu limpei o veiro dele esses dias. Deixa eu tirar meu chapéu aqui, pessoal. Opa. E já não tem mais. Ai, quando ele tá bom, pessoal, você percebe a bicada, ó. Essas bicadinhas que fica dando. Então ele já não soltou mais pena, pessoal. Então, ou seja, ele já tá terminando a troca de pena de novo. Ai, ai, misericórdia. Já tá nascendo pena nova. E dá pra ver que tá nascendo pena nova. Olha que linda, pessoal, essas penas que tá sendo aqui em cima dele. Linda demais. Só da asa que ele não trocou ainda. Deixa eu mostrar pro pessoal. Olha aqui. Não trocou ainda, pessoal. Tem que trocar essas asonas suas. Olha que lindo, gente. Tá lindo demais. Caramujo, o que que você quer? Tem alguma coisa? Não quer nada, não? Quer hortelã? Hortelã, o hortelã, a planta, não o hortelã periquito, pelo amor de Deus, tá? Você quer conhecer o hortelã periquito? Vou trazer o hortelã periquito aqui, pessoal. Tupã, esse daqui é o hortelã, tá? É um filhotinho que eu tô criando, tá bom? É como se fosse um filho mesmo, tá? Sobe nele, sobe, pode subir, Tupãzinho, deixa. Tupãzinho tá com medo dele, pessoal. Juninho, olha só, esse aqui é o hortelã, tá vendo? Ele é super legal, tá vendo? Ele é bonzinho, é meu filhotinho, tô criando ele. Quer ver, Perolazinha? Olha que belezinha que ele é. Tudo com medo, vocês estão com medo? Tupazinho, sobe um pouquinho, pode subir, ele deixa, tá bom? Pode subir nele, sobe, pode andar, cavalga nele, não quer ir? Só quer saber de mim mesmo? Ai, misericórdia. Totalmente dependente, pessoal, sobe então, sobe. Vamos, quer lá ver o caramujo? Ah, vamos lá conhecer seus parentes periquito? Vamos lá, vamos. Vem aqui, segura, tá? Vamos lá conhecer os parentes periquito, que é onde você vai morar, tá bom? Bem-vindo, hortelã, chegamos aqui no viveiro dos periquitos, onde você vai morar, tá bom? Aqui tem a sua família toda, tá? Quer vir ver eles? Vem aqui pra vocês verem. Olha que legal! Eu vou morar aqui, Guto. Sim, você vai. Aqui é o paraíso dos periquitos. Tem vários periquitos aqui, entendeu? Isso aqui é uma rolinha diamante, olha. Uma rolinha diamante ali, ó, tá vendo? Uma rolinha diamante, é um periquitinho que vai morar com vocês, tá bom? Que belezinha, né? Gostou de conhecer? É? Olha isso aqui que legal. Ele vai conhecendo. Aqui ali, ó, é só, aquela ali é sua irmã. Olha lá, ó. Ó, aqui é seu irmão, ó. Tô cuidando dele pra você, tá bom? Ai, belezinha. Fazer companhia pro sobrinho dele que tá lá no ninho lá. Tá bom? Olha, só conhecendo aqui os periquitos. Aqui são os periquitos, tá, meu bem? Bem-vindo. Olha, eles voam demais. Você vai aprender a voar também. Eu preciso ensinar você a voar? Eu tenho? Ô, irmã dele, eu preciso ensinar ele a voar? Aí ele aprende sozinho? Tá bom, então. Oi, tio Valentino. Ninguém tá querendo ver o hortelã, pessoal. O hortelã tá passando aqui sozinho, né, hortelã? Para de morder minha blusa, misericórdia. Você vai rasgar tudo, gente. Ele fica rasgando. Olha aqui, ó. Você vai acabar rasgando minha blusa desse jeito. Você rasgou a outra já que você pegou. A outra tinha um tecido fino, pessoal. Aí ele puxou e rasgou. Né? Olha aqui, pessoal, quem tá aqui. Rafinha, que era Maurizinho, que agora é Rafinha.
Oi! Quer conhecer aqui o hortelã? Hortelã, para de coisar com a minha blusa, misericórdia, você vai estragar tudo. Ele fica procurando, pessoal, uma linha solta pra pegar e puxar, entendeu? Pra ir rasgar de vez mesmo, né, hortelã? Ainda acerta não, né? Você vai rasgar minha blusa tudo. Vamos lá pra casinha sua de novo? É, a gente vai fazer uns passeios diários assim todo dia, tá? Pra fazer. Caramujo, dá um beijinho nele. Quer ver o caramujo? Caramujo é um pavão, deixa você ver. Não, não é caramujo não. Caramujo é porque ele gosta de caramujo. Ó, esse aqui. Eita, não. Esse aqui não, pessoal. Esse aqui não pode ver coisa verde. Esse aqui, caramujo, é o hortelã. Tô criando ele, tá? Hortelã, esse aqui é o caramujo, tá? Ele é um pavão branco, tá? Não parece, mas ele vai parecer mais quando ele crescer, tá bom? Olha, ele bica meu dedo, ó. Por isso que eu não posso deixar você perto dele aí, entendeu? É muito perigoso demais. É arriscado, entendeu? Arriscado demais. Ô, Natalino, olha aqui, ó, quem tá aqui. Esse aqui é o hortelã, tá? O hortelã é um periquito australiano. Nem deu moral. Pessoal, olha essa franga, filha do galo Júlio, gente. É um espetáculo. A cor dela é linda, né? A perna é bem escura. Bom, mas ela é linda, né, gente? Olha isso. Ela tá encorpando agora, gente. Ela tem um brilho, mas um brilho espetacular. Eu acho ela linda demais, gente. Nossa, que linda. Ela tem pouca barba, mas ela é linda, tá vendo? Quem a gente vai chegar aqui, ó. Ah, deixa eu ver a Xavierzinha. Ela vai indo comer abóbora junto com a perolazinha aqui. Não vai indo, não. Ignorou. Ó as duas comendo abóbora aqui também, pessoal. Tá racado também, hein? Misericórdia. Aí se me perguntaram também, pessoal, aí, se a Rafinha vai fazer a postura esse ano. Ela não faz, pessoal. Esse ano ela não faz postura, não. Só ano que vem mesmo, tá? Ela tá filhotona ainda. Já era pra ela estar tá formada pra ela fazer a postura esse ano. Então, como ela tá filhotona ainda, então, nem pensar. Só ano que vem mesmo, né? Agora a mãe dela, pessoal, nem sei também, né? Misericórdia. Olha o tupanzinho também, gente. Independente, pessoal, olha. Tá racado na abóbora também. Essa cara dele tá a chuva aquela hora. Oi! Como é que vocês estão? Comendo abóbora, pessoal, vem aqui, ó. Como é que gosta? Como é que vocês conseguem puxar? Vocês quase não tem bico duro pra poder puxar. Os gansos da Bastopol também estavam comendo, pessoal. Gosta de comer abóbora, né? Bom, né? Comer... Ah, olha quanta semente aqui, ó. Come a semente. Come. Come, filha. Tá gostoso, olha lá, ó. Sua irmã tá comendo semente de abóbora. É bom, gente. Tem nutrientes aí, viu? É uma beleza comer. Gente, isso aqui, ele é muito comprido. Isso aqui, ele é magro. Tem que engordar, rapaz. Misericórdia. Compensação essa aqui, ó, pessoal. Ela acumulou a gordura do irmão que não teve, né? Né? O que você quer, meu amor? Hein? E você, ô Gervásia? E vocês, bonitões? Preciso arrumar uma, colocar a jacuzzi deles aqui, pessoal. A jacuzzi deles vai ser aquela banheira que eu ganhei, entendeu? Gente, olha. Gervásia puxou com a mãe dela, a Patolina, gente. Idêntica, gente, idêntica. Assim, em relação à cor, não parece muito, não. Mas o temperamento é igualzinho, pessoal. Estressada, idêntica. Ô, Ted, arrumei uma franguinha pra trazer pra você aqui, mas eu não tô querendo ficar aqui, não. Já saiu duas vezes já. Vou ter que pegar ela de novo e fechar aqui de novo. Misericórdia. Eu não sei por onde elas estão passando, já estão voando por cima. Tem gente são boa pra voar, né? Tô comendo ainda. Nossa. Ó, o Ted, galinha, pessoal, adora comer semente de abóbora, você vê, ó. É quando deixa, né? Porque os outros também não querem deixar. Esse aqui tem um bico claro, pessoal, esse pequeno aqui, tá vendo? Gigante ele, hein? Misericórdia. Coisa linda. Pessoal, apesar da Valentina tá ficando bastante aqui embaixo, aqui, né, Valentina? Ela tá cruzando com o Valentino, ela cruzando umas par de vezes já. Só tem que ficar esperta onde que ela vai botar, entendeu? Pra gente poder colocar os ovinhos lá pra chocar. Que provavelmente ela não vai ficar choca, pelo jeito. Né, minha filha? Quando você ganha aí, quer ir lá junto com o macho já? Misericórdia, deixa ele lá. Vai lá com o Valentino que você ganha mais, tá? Então tem que ficar de olho, pessoal. Pra ver onde que ela vai botar. Pra gente coletar os ovinhos dela pra colocar pra chocar, tá bom? Você é interessante, a gente tem, danadinha. Interessante. Ela vai querer entrar lá dentro, lá junto com a outra, pescoço pelado lá. Viver pra comer a ração que tá lá. Pode parar com isso, hein? Pode parar com isso, hein? Pessoal, aquele dia eu mostrei as orquídeas pra vocês, vocês ficaram tudo doidos. Ah, Guto, mostra direito, você nem mostrou. Olha aqui, pessoal, que linda que ela tá. Então, é um cacho gigantesco, tá vendo? Olha só o rolê que ela fez pra poder produzir esse cacho, pessoal. Olha só pra vocês verem. Ela começou aqui, entendeu? Ela veio, ó, olha o rolê que ela fez. Vai subindo, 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 subindo. Passou por aqui, foi, deu lá em cima, lavou e voltou. Começou a produzir lá, ó. E veio até chegar aqui embaixo na ponta, entendeu? Onde tem os últimos botãozinhos, tá? E essa aqui, pessoal, é engraçado que ela começou a abrir bem, meio desregulado, entendeu? Tanto é que a prova, pessoal, tá aqui, ó. Olha só, essa aqui já é uma catembinha. Catembinha. É, fala catembinha, pessoal. Aqui é de semente, entendeu? Já tá formando coisinha de semente já, tá vendo? Já derrubou a flor já, já foi polinizada. E já tá produzindo aqui, começando a madurar a semente. Aí tem umas orquídeas essa daqui, pessoal. Ela não abre tão legal assim, não. Já abriu já, entendeu? Essa aqui já tá com semente também, tá vendo? Olha só. Aí tem mais algumas que tá pra abrir. Essa daqui já abriu, só que é um pouco mais clara, um pouco menorzinha que essa daqui, ó. Essa aqui é um amarelo totalmente vibrante. Essa aqui é um amarelo, entendeu? É um amarelo. Aí tem essa daqui, pessoal, que eu recebi no dia do meu aniversário, que me deram de presente, um vaso. E eu peguei e coloquei ela aqui na mangueira, entendeu? E ela já enraizou, olha só. Ela tava quase morta no vaso, pessoal. Por causa que a gente foi mantendo no vaso, não presta. Aí minha amiga que me ajudou falou assim, não, coloca ela já pendurando na mangueira. Pendurando na mangueira, olha só. Já é o segundo ano... Segundo ano?
Isso foi no ano passado, aniversário do ano passado. Só eu vou levar assim as patinhas lá pra baixo, as patinhas também, a marrequinha, entendeu? Eu acho que eu vou levar na sexta-feira. Aí essa daqui, ó, era uma das candidatas que eu queria levar. Só que como ela tá cruzando com o marreco, pessoal, eu quero manter ela aqui por enquanto, entendeu? Essa daqui eu vou ter que levar, gente. Ela é muito brava demais, encrenqueira. Ela vai no ninho das outras só pra ficar encrencando com elas. Aí eu não gosto disso, não. Aí leva pra baixo lá, ela vai ter que viver selvagemente. Aí, vocês queriam que eu levasse um pato adulto. O único pato adulto que eu tenho aqui, pessoal, é o alemão, entendeu? Alemão não, o holandês, entendeu? Então se eu levar o holandês, eu vou ficar sem pato aqui. Sei lá, se vocês falarem que dá bom, né? Se bem que eu tô deixando aqui essa daqui só por causa que o marreco tá cruzando, né, pessoal? Então, seria até melhor. Ah, não sei, gente. Vou decidir ainda. Vê que eu tô aqui embaixo, pessoal. Vou levar esse ovo aqui, ó. Quem bota esse ovo, pessoal, é a galinha poedeira de pescoço pelado, vermelha. Que com samuzinho. O filhote é tão bonito, né? Mas não posso colocar pra chocar, pessoal. Não posso. Mas dá uma vontade, né? Mas não posso. Talvez... Não, não vou, não. Tá bom. Não, não vou, não. Vim aqui pra ver vocês mesmo. Como é que vocês estão? Vocês estão indo bem? Então, cadê os irmãos? Cadê o resto, galinha? A gente tá cantando. Olha, você vê. Não tá choca mais, não. Até some na grama essas coisinhas fofas. Ei, meus bebezinhos, o que vocês querem? Vocês estão com fome? Mas vocês estão soltos pra ciscar um pouco. Eu já tratei de vocês antes de soltar vocês. Cadê o resto dos irmãos seus? Onde tá? Cadê eles, galinha? Você veio correndo atrás de mim por causa de comida? Ó, cantando pra botar, pessoal. Eu tô falando pra vocês. Vai botar loguinho. Cadê o resto? Uai, gente. Ah, estão aqui, pessoal. Tudo no meio do jardim. Olha lá, cantando. Ó. Vai botar loguinho, né? Olha lá, vem eles, ó. Vem mais um ali. É bonitinho ver a sortinha no jardim, né, pessoal? Coisinha fofa. E, pessoal, sobre essa mantinha aqui, ela se mantém aqui com o filhotinho dela. Tem que levar comida, tem que levar água pra ela. Inclusive, tive que jogar comidinha pra eles lá. Tá comendo lá. Mas já... Olha uma abobrinha, pessoal. Que belezinha. Duas abobrinhas. É, que ali, na verdade, aquelas muganguinhas pequenininhas. Então, ela tá criando aqui, pessoal, no meio do mato. Queria que ela viesse pra cá, pelo menos pra trazer isso pra tomar água e tudo mais. Mas como eles estão novinhos, pessoal, eu também não quero que eles atravessem a estrada, não. Pra chegar pra cá, pessoal, o que eles têm que fazer? Eles têm que, primeiro, descer esse barranco gigantesco, atravessar essa estrada gigantesca e depois atravessar a tela, entendeu? Então, por enquanto, fica lá mesmo. Enquanto eles não ficam bem firminhos, topzeira mesmo, fica lá. Depois, sei lá, vou trazendo devagarzinho pra cá, entendeu? Até que eles acostumarem aqui de novo, tá bom? E eu já vou finalizar o vídeo hoje, pessoal. Ah, Guto, mas já, pessoal. Vou finalizar, volto com vocês sexta-feira, tá com um vídeo super, hiper, mega especial sobre não sei, tá? Não sei o que eu gravo pra vocês. Pessoal, muitíssimo obrigado a vocês, então. Até um próximo vídeo sexta-feira e falou!